é pra você poder estar aqui de volta a Fortaleza? Pô, a gente vem pouco, cara. A realidade é essa. Eu tava conversando com o João aqui fora, do Ceará Music, que nós íamos todo ano pra cá. E falando agora com o Bruno também sobre as noites do festival, que o Bikini gravou ao vivo deles no Ceará Music. Mas falando com o João, a sensação que a gente tem, como se o rock and roll brasileiro estivesse passando de novo por uma boa fase. Eu acho que estão surgindo bandas novas, inclusive daqui de Fortaleza. O Selvagens da Procura de Lei é uma banda, uma das melhores bandas, uma das que mais tem me chamado a atenção, é daqui de Fortaleza, uma banda cearense. Você julgou algumas boas bandas também? Bandas boas apareceram, mas olhando a cena de Brasília, olhando a cena de São Paulo, que são as duas cidades onde eu transito mais, eu tenho visto muito talento. Então eu estou sentindo que é um bom momento para o rock brasileiro. E eu conversando com o João agora, que é o organizador dessa festa toda, ele tem a mesma sensação de que está se anunciando uma nova era muito boa para o rock brasileiro. Viva a Revolução! Fala um pouquinho desse trabalho que está chegando aí. Você vai mostrar para a galera que está curtindo aí o Mustard. Olha, foi um disco meio inesperado, sabia? Eu fui até as manifestações em São Paulo, fui até a Avenida Paulista, achei uma coisa intensa, comovente, contagiante, caótica, uma longa lista de adjetivos. E eu saí de lá, continuei fazendo o que eu sempre faço, comecei a escrever músicas. Quando chegou o final do ano, eu fui olhar o que eu tinha produzido e percebi que havia ali um elo entre todas as músicas, embora elas sejam todas muito diferentes entre si. Eu acho que algumas são mais incisivas, algumas são mais poéticas, outras mais esperançosas. Tudo isso estava presente ali no Asfalto. Havia um pouco de tudo, coisas até antagônicas, mas eu acho que essa talvez tenha sido a coisa mais fascinante do que aconteceu em junho. O fato de que não havia uma pauta, não havia uma liderança, de ser uma coisa caótica, atirando para todos os lados. E esse disco, Viva a Revolução, é um pouco isso. Ele tem aspectos, ele é longe de ser monotemático ou mesmo monótono, embora ele trate do mesmo assunto que foram as manifestações. Que foram multifacetárias, é o caleidoscópico de emoções. Muito bom, e quem quiser Capital Inicial, faz como? Qual é a rede social? Vai buscar onde para levar para o Brasil e para o mundo? Velho, a gente está presente em todos os lugares. A gente está presente no todas as redes sociais. Acho que você imaginar o Capital está... Tamo junto. É fácil nos achar, velho. Tamo junto. Sucessão, parabéns. Valeu, meu velho. Obrigado. Valeu, cara. Tamo junto. Yeah.
rock and roll aqui no Colosso. Que maravilha, tá aí Capital Inicial no palco, Dinho Ouro Preto bombando. E nós estamos encerrando o Manche, agradecendo o carinho do Bruno do Biquíni Cavadão. Abriu o show de forma brilhante. Tá aí esses dois jovens, Marcelo e Felipe, com Tonight. É, a música eletrônica de qualidade. Jovem, competente, essa dupla que está aí bombando, fazendo um grande sucesso. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Vamos ficando por aqui. Lembrando a você que perdeu o Manche nas TVs, acesse tvmanche.tv.br. Visite nossas redes sociais. Curta o nosso Instagram, @valnerraidar. O nosso reprise, todos os dias de segunda a sexta, às 16h30, na sua TV Diário, a TV do Nordeste. Tá no Manche? Tá bonito? Tá legal? Tá bacana? Tá com Deus e Jesus Cristo no coração. Tchau, tchau. Valeu, Raidar. Valeu, Manche. É isso aí, rock and roll na cabeça.